Chico Babá, mas esse não me lembro, são pessoas muito antigas. E tinha os africanos também, que o menino da Viatifador, tinha o nome de um outro, tinha um outro que ficou maluco de tanto ver, andar de chambrão na janela. Você passava onde é o Bradesco, o Jardim do Bradesco, era a Feira Livre. Aí você, quem é bom? Quem é Deus? Deus é homem? Quem criou o mundo? Aí eu disse, quem é esse senhor? Ele deu a janela e outro, já Vicente, africano. Aí o Tacha Faris, você olhava, só via gente dessa descendência. Aquelas gamelas, elas saiam vendendo banana, jaca, rosário de licuri. Tinha carrapeta, tinha buri, tinha simião, o que dava água. Carrapeta, porque ele olhava aquela africana baixinha. Simião, que dava água na batida. Quer água, oi, freguês? É meia carga ou uma carga? Se fosse uma carga, era quatro barris. Sarameira, chegava ali no chafariz. Quanta noite, 9 horas, nós estávamos pelados tomando banho. Onde é hoje o Bradesco, não? A água, em Baza, no Rodão Paro, nós morávamos nesta casa. Quando era de noite, que o verão aqui sempre foi forte, 9 horas da noite, a gente ia para aquelas torneiras tomar banho. Quando assim vinha para o Caquene, pessoa de lá da ladeira da cadeia, ia tomar banho no Caquene. Então, meu filho, eu digo a verdade. Não digo do tempo dos meus pais, mas do meu tempo. Misael, esse da Minerva, Casimiro, Batista, Jovelina, foi embora todo mundo. Meu tempo não tem mais ninguém. A avó do samba. Era uma senhora bem preta. Ela, aquele cabelo passou a lã de ovelha. Morava muita gente antiga ali. Mas nós não era muito de sair, que nós não sabíamos. Quando mamãe veio de mim a visitar os colegas de fábrica, a gente chamava Rico Ada. Da parte de baixo morava assim abaixo. E passava o rio, ainda tem o rio. Tem. E ali que chamava a Rico Ada, tinha o soberbo. Então fazia a cidade o dia todo, de noite jogava no soberbo. Pegava aquele negócio, um chapéu de pino, botava na cabeça para jogar. Dentro do subir. Era aqueles pessoal tudo antigo, mas muitas senhoras antigas ali. Pessoal mesmo também da Boa Morte morava ali. Aquela outra rua que sai de lá, que fica aquelas casas no ar, morava até uma avó doce da Alça de Ventura. Ali onde, não tem onde foi o mercado, não. Né? O Paradela, como é que chama aquela rua? Ali não tem rua não, não tem nome não. Ali também morava muita gente antiga, aquelas casas que ficam no ar. Quando era mês de junho, só se vendo. Era Santo Antônio, tinha o seu Chamorino de Assis, é que armava em Santo Antônio. Você passava na Rua da Matriz, as casas abertas para você entrar para ver Santo Antônio armado. Aquelas igrejas, aquelas coisas lindas. Na estação rodoviária, estação do trem, tinha uma que chamava, me esqueço o nome dela. Era toda qualidade de doce, toda de brevidade que a gente que se acabava de comer. Maria Cordulina, Sérgio, Antônio, aquelas senhoras todas da Boa Morte. Mas eram aquelas senhoras autênticas, cheias de ouro. Agora bota buzo, bota conta de santo,
canta para santo quando a missa chega. E hoje, meu senhor, por isso que eu estou falando agora de um caso que eu soube ontem. Se eu estivesse dentro da Boa Noite, eu que ia chamar ela. Com a pessoa que presta um juramento. Uma mulher quer ir de santo e agora está crente? Como é que pode? Ela não tem que resolver isso, não. A Boa Morte, ela sabe o que é a Boa Morte, o preceito que tem a Boa Morte. Nem a roupa vestida com a tocha na mão. Ela sabe. E por que que ela prestou um juramento profundo? E da onde chegou o cidadão aqui me perguntando sobre a minha casa, sobre as pessoas e quem vai ser herdeiro? Eu disse, meu senhor, esta pergunta está longe. Eu acho que vai fechar. Porque, para ouvir a rodada da carruagem, quem está aparecendo são pessoas com o milho e o feijão preto que vai decidir quem vai ser a provedora. Não sei se dessa. E eu não fiquei por isso, por algumas coisas. A Boa Morte não tinha casaco, a Boa Morte não tinha conta de orixá. Era só ouro. Maria de Melo, meu filho, você não viu o braço dela. Era daquela cava baixinha que vai virar para o Beco Tavares. Hermira Zoião, onde foi aquele posto médico, defendendo a prefeitura, morava num lugar chamado Calolé. Entendeu? Você olhava as mulheres da Boa Morte, é a Maria Angélica, a nossa senhora alta, parecia ser 2 metros, a mãe do pai, de essa que é advogada, que é minha sobrinha, que ele era filho de papai. Então, só essas coisas, que eu gosto das coisas certas. Não usava bata. Que chegou um padre aqui, achou que as mulheres estavam devassas, que os bordados da camisa apareciam no busto. Aí botou o casaco. Aqui da camisa, são 2 botões de ouro, parecendo aqui do colarinho de botão de ouro. Aqui. Aquele ouro, muitas virgens que ia amarrar. O ouro era guardado na casa das minas da finada Júlia. Que eu achava que até hoje que devia ser como era. Minha madrinha, que era madrinha mesmo, é que marrava aqueles toços. Quando acabava a mãe, muitas guardavam a roupa e o ouro lá, na casa de Indinha Tutuzinha, que era a madrinha de minha irmã Joana, que era de Indinha Tutuzinha, Santinha e Doú. E ali tinha pessoas que tem hoje, o Candinho Onofre, que Sinhá era mãe de Candinho Onofre, e era a conselheira de Darrofa das Venturas. Que aqui saiu uma conversa que o povo do jeito bebia muita cachaça quando ia fazer a comida do santo. As mulheres, o santo pegava no terminal dos Andró, ficava até quinta-feira, 11 horas da noite. Maria Angélica, Rosalina, era Claudemira, não sei, é que cozinhava as comidas do santo. Aqui em Cachoeira, você passava onde é hoje a praça, onde tem a massa, você comia aqueles bolos. Gostoso, Manauê, Brevidade. As mulheres da Boa Morte, quase tudo tinha que estar. Quando essas senhoras saíam, o casamento só chamava as mulheres da Boa Morte. Então, os casamentos antigos usavam a bandeja e as almofadas. Aí tinham um nome. Aquela almofada dos nubentes dentro de uma bandeja. O casamento era comprado com a lira, quem fosse mineiro, era de noite. Então, aquela que estava na igreja, aquelas baianas, Maria Angélica, aí botava aquela almofada no altar, pôs no bente ajoelhar as baianas de bandeja. Aí era a música tocando e os no bente era a procissão. Quando entrava na igreja, aquelas senhoras bem vestidas, cheias de ouro, aí no altar botava as almofadas para os no bente ajoelhar. Tem mais isso? Tinha aqui André, Nozinho, e né, o sapateiro que fazia as sandálias. Era meu tio, que minha irmã e meu pai. O mais dela chamava Neco, já tinha tio Neco. Ali do lado esquerdo não tem agência. Do lado esquerdo só via sapateiro. Negro sapateiro, André sapateiro, Nozinho sapateiro, viu? André, tudo ali. Então, eu já era o certo para fazer as sandálias. De veludo, de pelica, não sei de que, agora por dentro. Botava aquelas cores bonitas. Aí eu tenho a minha sandália ainda. Acho que ali eu ainda tenho minha sandália, eu com ela ali. A casa estrela não chamava a casa estrela. A casa da menina da finada Júlia. Tudo que você quisesse da África, o Pólito, um africano que vinha trazer. Tudo que você quisesse da Boa Morte, de santo. Orobi, Orobô, tudo, conta. E ali tem um lugar que tem um fundamento, na casa de Lindinha.
Era só a casa, espécie de uma igreja. Era aberta, começou de dia à noite. Ela saiu com aquelas coisas para vender, ou seja, a bandeja, quando tudo vinha prestar conta. Ali mesmo ficava, ali mesmo comia. Sexta-feira santa, de dia botava uma mesa para os mendigos. Tempo que o Damião botava uma mesa para aqueles garotos todos da rua comer. É uma casa santificada. Todo mundo chamava, onde está isso? Na casa das meninas da finada Júlia. Dizem que foi a finada Júlia que fundou a